Olá, as festas de final de ano já estão chegando. E você talvez está pensando aí o que fazer para dar de lembrancinha ou para decoração da sua mesa de Natal. Olha que lindo! Quer aprender a fazer esse porta-garrafa vinho? Lindo, lindo, lindo! Então vem comigo, eu, a Vitória Quintal, vou ensinar para você. Vamos precisar de tesoura, agulha de tapeçaria, fita métrica, agulha de crochê de cabo emborrachado da círculo número 3. Agulha de tricô da círculo número 4,5 e o fio Duna da círculo. Nós vamos começar dessa parte de cima para baixo, ok? Então, aqui depois a gente vai fazer o fechamento. Aqui foi feito um passa-fita. Olha que legal. Então, vamos lá. Colocar na cor branca 38 pontos e tricotar uma única vez as carreiras abaixo. Primeira e segunda carreira tricô. A terceira carreira vai ser o passa-fita. Então, já fiz aqui, ó, só com um pouquinho de pontos. Eu já fiz aqui as duas carreiras de tricô. E agora a gente vai fazer o passa-fita. Um tricô, asterisco. Um tricô, uma laçada, dois juntos. De novo, repete. Um tricô, uma laçada, dois juntos. E vai fazendo assim até terminar com o tricô. Pronto. A quarta carreira, vou fazer tricô. Em seguida, vou tricotar 8 centímetros do ponto pipoca. Então, a seguir, nós vamos trabalhar esse ponto aqui. Agora, nós vamos fazer o ponto pipoca. Ponto pipoca é múltiplo de 4 mais 2. Então, nós vamos colocar 4 mais 4 mais 4 mais 4 e 2 de borda. A primeira carreira, que é o lado do direito, é tricô. Eu já fiz aqui, ó, tricô. Agora, eu estou do lado do avesso. Eu sei que eu estou no avesso quando esse meu fiozinho menor estiver do meu lado esquerdo. Então, vai ser a segunda carreira. Então, eu começo lá. Um tricô. Venho aqui e faço um tricô. Em seguida, vem três pontos juntos em tricô. Então, eu pego um, dois, três, tudo junto. Três juntos em tricô. A seguir, vem em um único ponto fazer um meia, um tricô e um meia. Então, eu ponho meu fio para trás, faço um ponto meia, não derrubo da agulha, trago o fio para frente, faço um tricô, não derrubo da agulha. Levo o fio para trás e faço meia. Pronto. Já recuperei os três pontos que eu havia feito juntos. É só agora jogar fora. De novo, três pontos juntos em tricô. Pego os três todos juntos, faço em tricô. Agora vem em um único ponto, um meia, um tricô e um meia. Pronto. Trago o fio para frente. De novo. Três pontos juntos em tricô. Agora, em um único ponto, fazer um meia, um tricô e um meia. Para terminar, um tricô. A seguir, eu vou voltar para o lado do direito, que vai ser a minha terceira carreira. Sempre que eu estiver do lado do direito, nós vamos fazer tricô. A quarta carreira, nós vamos inverter o ponto, porque eu não quero ponto pipoca debaixo de ponto pipoca, eu quero intercalado. Então, nós vamos fazer ao contrário. Vamos começar com um tricô, daí em seguida, em um ponto, fazer um meio, um tricô, um meia e três juntos. De novo, em um ponto, um meio, um tricô, um meia e três juntos, terminando com um tricô. Aí a quinta carreira volta na primeira. Então, estou na quarta carreira, vamos começar aqui. Um tricô de borda. Agora, em um ponto, fazer um meia, não derruba, um tricô, não derruba e um meia. Traz o fio para frente, faz três pontos juntos. Volta aqui novamente. Em um único ponto, fazer um meia, um tricô
e um meia. Traz o fio para frente, faz três juntos. Vai repetindo assim até terminar com um tricô. O trabalho, ele vai ficar exatamente assim, ó, desse jeito. Então, as pipoquinhas, elas ficaram intercaladas, elas não ficaram uma embaixo da outra, ok? A seguir, pelo lado do avesso, em ponto tricô, mudar para a cor vermelha e tricotar 18 centímetros de ponto areia. Então, ó, estou do lado do avesso, cortei aqui o meu fio, vou colocar aqui a minha agulha, vou pegar aqui o fio vermelho, vou dobrar assim e vou fazer essa carreira em ponto tricô. Então, eu coloco aqui, faço um tricô, paro, pego este fio menor com este outro, vou passar aqui, ó, e vou dar um nó bem aqui no início. Pronto. Tem que ser no avesso. Senão fica feio. Ó, vou fazendo tricô. Pronto, já emendei o meu fio. Agora vamos trabalhar 18 centímetros do ponto areia. O que que é o ponto areia? Lado do direito do tricô, lado do avesso, ponto sanfona um por um, um tricô, um meia. Então, lado do direito todo em tricô. Venho aqui e vou trabalhando em tricô. Lado do avesso, sanfona um por um, um tricô meia, um tricô meia. Um tricô e um meia. A carreira toda assim. Pronto, ele vai se transformando em ponto areia. Quando estiver com 18 centímetros, agora pelo lado do avesso, em ponto tricô, mudar para a cor branca e tricotar 4 centímetros de ponto pipoca. Então, eu vou vir aqui pelo lado do avesso, vou mudar para a cor branca e vou trabalhar 4 centímetros do ponto pipoca. Então, ele vai ficando dessa maneira. Claro que aqui eu fiz só uma amostra, está bem pequenininho. A seguir, fazer as carreiras de diminuição para formar aqui, olha, o fundo do porta-garrafa, tá vendo? Olha, ele vai ficar arredondado para acompanhar aqui a garrafa. De que maneira que nós vamos fazer? Uma carreira, dois juntos, dois juntos, dois juntos. Então, eu venho aqui, vou fazer a carreira toda, dois juntos, dois juntos, dois juntos. Eu vou ficar com a metade de pontos, vou ficar com 19. Em seguida, a segunda carreira e todas as pares, tricô. Olha, ele está diminuindo. Aí, a nossa terceira carreira, nós vamos fazer tricô. A quarta, que é pares, tricô. A quinta carreira, dois juntos, dois juntos, dois juntos, terminando com um tricô. Vou ficar com 10. A sexta carreira é pares, tricô. A sétima carreira, tricô. A oitava, tricô. A nona, dois juntos, dois juntos, dois juntos. E vamos ficar com 5 pontos. Aqui é só uma amostrinha, então tá bem pequeno. Mas olha, tem que sobrar 5 pontos na agulha. Aí vai cortar o fio, mais ou menos com 50 centímetros. Vai pegar aqui, olha, esses 5 pontos. Vai passar para a agulha de tapeçaria. Vai franzir. Vai dobrar aqui e vai costurando. Então, sempre, ó, daqui nessa direção, ó. Pega um nozinho desse lado. E pega um nozinho desse lado, sempre com o direito para fora. Pega um do lado de cá e pega um do lado de lá. Aonde o trabalho está com o fio Duna branco, a gente vai costurar em branco.
Aonde tiver com fio vermelho, nós vamos costurar com fio vermelho. Então, vai costurando e ele vai ficar direitinho. É que aqui é só uma amostrinha, ficou pequeno. E vai costurando até chegar lá embaixo. Depois, olha, nós vamos vir aqui com nossa agulha de crochê. Nós vamos fazer uma correntinha de crochê, mais ou menos um tamanho que você veja que é compatível para passar aqui no passa-fita. Vai passar, vai dar um nó. Vem aqui dar um lacinho. Olha. Ajeita. E aqui, olha, ficou assim, ó, arredondado e costurado. Olha que graça de peça. Olha que linda. Super bacana. E aí, gostou? Não é super lindo? Não é super prático? Um presente bem bacana? Ou então uma decoração especial? Só lembrando você que armariosaojosé.com.br tem lá à sua disposição para você comprar os produtos para você fazer esse trabalho. E eu, claro, te desejo sucesso!